I'm searching for something that I can't reach. I'm searching for something that I can't reach. I don't like them innocent, I don't want no face flash. Went to wear another bag and let me be your taste test. I like the sad eyes, bad guys, mouth full of white lies. Kiss me in the courtyard, but could you tell me goodbye? Neymar bem jogado, atenção que o Brasil pode empatar. Neymar a marcar outra vez pelo Brasil, no líder até com o Tite na bola, e Neymar a empatar o jogo após a assistência, penso que Firmino. Se o Coutinho levanta muito bem a bola, era numa zona que podia estar a ser mais pressionada do que pelo quadrado. O Coutinho está ligeiramente inclinado para o centro esquerdo, mas ele levanta muito bem a bola para as costas do Mini e do Tanzinho. Portanto, vai entrar o Luís Dias, na equipa da Colômbia. Mas para o Neymar foi importante, muito importante este momento.